Mel? Mel? É, mel. Tudo? Cara, tu vai curtir o pirata da pajadora? Armelas mangari, que não é isso? Armelas é gari, petrol logo, que é para never que tá lá aí. Outro petrol da vaina, né? Me dê tudo lá, que é? Qual é a terra? Arranca a nanza, arranca a nanja petrol de taquina, arroz pulas de. Tá claro, cara, ia? E, minha lã no Cuba. Armela anda na semana da Wadi meeting basutil. Ara nai basut meeting. Tu kita maja mabu ni. Baga, tu mantus manun. Acel maja mabu ni ya. Ya. Tu, anda sa lagi sanga mana? Santu santu. Eh, ada ke? I'm going to go to the house.